Que Deus tenha misericórdia dessa nação. Voto sim. Em nome dos direitos da população LGBT, do povo negro exterminado nas periferias. Em homenagem ao povo trabalhador que hoje está nas ruas resistindo contra o golpe. Contra aqueles que se utilizam da educação para doutrinar e assediar nossas crianças. Pela memória do coronel Carlos Alberto Brilhante Ustra, por um Brasil acima de tudo. Ficou muito claro para a sociedade brasileira qual é a aliança pelo impeachment. Um voto, que une corruptos, torturadores e traidores da pátria. Eu sou brasileiro. Este processo de impeachment não está sendo realizado em conformidade com a Constituição. Em se consumando o impeachment nesses moldes, efetivamente haverá um. Este impeachment não nasceu no Congresso Nacional. Esse impeachment nasceu nas ruas. Porque golpe é vencer uma eleição mentindo a um país. Nós chegamos num ponto que já tem dia e hora para a presidenta sair, porque é um jogo de carta marcada. Nós estamos num faz de conta. Já está dado o resultado. Como assim? Quanto tempo a gente tem que resistir? Eu estou aqui porque eu sou brasileira, na condição de apaixonada pela Constituição Federal. Que o PT assinou! Grande acordo nacional com o Supremo, com tudo, é para delimitar onde está.